Macaé, no norte fluminense, convida a população para exposições de artesanato, que acontecerão nos dias 13 e 14, de 9 da manhã às 10 horas da noite, aqui na Orla da Praia dos Cavaleiros, na Lagoa e também no Criassana. Então, o objetivo é trazer a criatividade das nossas artesãs do município, né, para os turistas, para a população que mora em Macaé. É uma forma de divulgar o que Macaé tem de bonito, porque o artesanato traz todas essas belezas da cidade de Macaé, traz o Solar dos Melos, o Pico do Frade, a nossa Praia dos Cavaleiros, a nossa Igreja de Santana, a nossa ilha. Então, são produtos em homenagem à nossa cidade, produtos artesanais. A gente tem filtro dos sonhos, tem mandala, tem amigurumis, tem trabalhos em tecido, trabalhos em madeira. Então, assim, é uma forma das artesãs que sofreram tanto na pandemia, né? Tá trazendo essa criatividade aí para a população, uma forma de incentivar a economia do município, e isso fortalece muito o município, fortalece as pessoas que visitam, fortalece o turismo. Então aproveita para deixar o convite. Então, queria convidar toda a população de Macaé, todos os turistas que estão visitando o nosso município, para estarem prestigiando a nossa feira de artesanato aqui na Orla dos Cavaleiros. Vai estar também acontecendo o Sesc Verão, né? Conta pra gente. Então, essa é uma oportunidade maravilhosa aí para os nossos artesãos, né? Para estar fortalecendo ainda mais a cultura. Vai ter o show do Frejá aí do Sesc Verão. E aí elas pegaram essa data aí que é maravilhosa para elas. A praia vai estar lotada, então é muita gente comprando, muita gente visitando, muita gente conhecendo o nosso artesanato. Semana que vem tem show aqui na Praia de Cavaleiros e na outra semana também. Então, é uma oportunidade única para os artesãos do município estarem vendendo seus produtos.